na promessa de Deus, eu vou acreditar. Como Abraão prosperou, eu vou prosperar, vou acreditar, vou sair de onde me mandar, vou pra onde Ele quiser, vou manifestar a minha fé, a minha casa será uma bênção, o meu trabalho será uma bênção em tudo aquilo que eu fizer, prosperarei. Todos os arcos serão quebrados e os inimigos envergonhados em todo lugar. Abençoado serei, e toda vida que eu ganhar será do Rei. Oh. Se você foi chamado para isso, se você acredita, cante comigo. Como Abraão acreditou na promessa de Deus, eu vou acreditar. Como Abraão prosperou, eu vou prosperar, vou acreditar, vou sair de onde me mandar, vou pra onde Ele quiser, vou manifestar a minha fé, a minha casa será uma bênção, o meu trabalho será uma bênção em tudo aquilo que eu fizer, profetize agora. A minha casa, meu trabalho, em tudo aquilo, prosperarei em nome de Jesus. Serão quebrados e os inimigos envergonhados em todo lugar que eu passar, abençoado serei, e toda vida que eu ganhar será do Rei. Toda vida que eu será do Rei, e toda vida que eu ganhar será do Rei. Aleluia. Uhul! Olha,
Se tivesse que terminar agora aqui, o espaço já tinha terminado. Está aprovada? Linda, linda. Olha, eu estava aqui falando assim para o pai, graças te dou por essa palavra. Encaixou certinho, você estava pregando ali, eu estava falando. Como encaixa, né? Prosperidade em todos os sentidos das nossas vidas, né? Deus é maravilhoso. Ele porque o que você canta é a palavra do nosso pai, que fala dessa prosperidade, que se coloca como Paulo diz aqui em 2 Coríntios 8:9. Ele pagou o preço para nós sermos assim como você cantou. Com certeza, porque as pessoas confundem, né? A gente, por algum tempo, eu também achava isso, que a prosperidade é dinheiro. Dinheiro, riqueza. Né? Mas tem tantas pessoas nesse momento que estão nos assistindo agora, que não tem falta de nada, mas tem falta de amor. E outro está num barraquinho ali, tem falta de tudo, mas tem o amor do Senhor Jesus. Então, a gente tem que aprender isso. E o Marcelo colocou uma coisa linda no final. Né? E toda a vida que eu ganhasse era do rei. Quando você vive para a glória do Pai, você já é próspero. Com certeza. Tem como, com né? E provérbios fala que quem ganha almas... Sábio é. É sábio. Isso. Coisa linda. E assim, você falou, Marcelo, aquilo que eu tenho dito para minha amiga de casa. A prosperidade da palavra, que é a prosperidade do próprio Pai para o teu coração, ela não é a prosperidade do bolso, ela é a prosperidade do coração. Coração. E aí, como Jesus mesmo falou, se você buscar primeiro o meu reino, as outras coisas vão ser acrescentadas. E a gente precisa só de um pouquinho pouco de cada coisa, precisa de muito e nada. O menos é mais, hoje. É verdade. O menos é mais. É verdade. É muito bom saber que você está com a gente hoje, lembrando que o CD que você acabou de ouvir, é o que a Rosângela estava ali, ó. Eu devorei as letras todas suas. Lindas, né? Maravilhosas. Fico devendo um para cada uma aqui. Ah, a gente aqui, compra. Olha, mostra aí no vídeo o CD do Marcelo Nascimento, está aqui. Esse CD, se você ligar para o 21 12 62 22, vai poder concorrer a esse CD. Eu vou até pedir uma coisa, Marcelo. A gente abre e aí você faz uma dedicatória. Com certeza. Pra pessoa, né? Porque com eu certeza. Acredito que assim é que vai ficar. Vai lindo, ficar. É. Com certeza. Vai ficar muito legal. Então tá aí. Liga e participa do nosso sorteio hoje. Lembrando que nesse horário de 3:30 é o horário ao vivo e é a hora do sorteio. A reapresentação às 6 da manhã, aí o sorteio já foi. No site www.boasnovas.tv. Antes da gente começar o nosso bate-papo aqui, tem o quadro Curta na Tela. Dá uma olhada. Após 15 anos de casados, o casamento de Ben e Kate entra em crise. Assim, eles se separam na mesma época em que seus filhos Josh e Erin estão em um acampamento de verão. Separados, cada um tenta recomeçar a sua vida em cantos neutros, aproveitando o período para avaliar e refletir sobre a vida que tiveram juntos com seus altos e baixos. E tentam concluir se ainda há algo de sólido nessa relação que permita uma reaproximação do casal. Curta na Tela, a história de nós dois. Reconciliação é o nosso bate-papo, é a nossa pauta de hoje no tema família. Então, se você, inclusive, quiser participar com a sua opinião, com a sua pergunta, pode ligar para a gente, 21 12 62 22, com Rosângela Mota, Marcela Sandin e Marcelo Nascimento, nessa conversa boa. Gente, reconciliação, Rosângela. Essa palavra, ela nos pede assim um entendimento de que é algo que tem que ser contínuo na nossa vida. Quando eu digo a palavra reconciliação e ouço eu mesma falar, me remete a um processo. Recriar. Bom, né? Conciliação sempre. Reconciliação. Legal, acho que é nesse caminho mesmo. Porque todo dia precisamos trabalhar sobre isso, dar conta sobre isso. Você falando aí, eu estava lembrando assim, até no nosso relacionamento com Deus, né? Tem gente que pensa que uma vez salvo, aí você não precisa estar se refazendo nessa intimidade com o Senhor constantemente. Nesse processo de conhecer. E prosseguir em conhecer o Senhor, não é verdade? Então a gente também não está sempre assim, ó Deus, sou humano, pequei de novo. Quer dizer, eu sei que eu já estou justificado dos meus pecados, mas eu, a cada intimidade com o Senhor, eu vou me percebendo que eu
dou uma falhada aqui, dou uma falhada ali, dou uma falhada ali, e eu preciso dessa reconciliação constante. E nas relações pessoais, da mesma forma. Quem a gente não pode acreditar que já está tudo pronto e que eu vou me reconciliar e já vai viver feliz para sempre de novo, porque reconciliou uma vez. E não é vai, né? E quem é que vai acertar toda hora? Exatamente, ninguém consegue. Essa palavra é pra gente também, né? Uhum. Tanto pra gente quanto pra todos. Somos humanos, né? Isso. Você falou uma coisa aqui no início, na hora do intervalo que a gente estava conversando, do padrão, né? As pessoas criam um padrão de relacionamento e a gente tem que encaixar naquele padrão sempre pensando que funciona, é o máximo. Existe da gente uma perfeição que não existe. E se a gente pensar na reconciliação, nesse percurso, aí eu acho que a gente vai prosperar. Entendeu? Porque a gente vai se perceber com essa capacidade de viver bem as relações. Porque elas são possíveis, se a cada dia eu tentar me reconciliar. Eu acho tão apropriado a gente hoje pensar que a reconciliação é para sempre. Muito é para todo dia. Porque eu posso esperar, Marcela, um padrão seu, né? Eu posso ter uma expectativa a respeito do que você pode me dar, muito elevada para você. E você nem está sabendo disso. Verdade. São as suas expectativas, né? O que você espera. E aí também diz muito sobre você. Né? A gente geralmente fala e vê no outro um pouquinho da gente também. Então, o que eu espero de mim? Né? O que eu tenho feito de certo ou errado? O que eu preciso refazer, recriar para aprender e crescer? Porque os desafios servem para crescer, né? E assim, é muito legal a gente, então, hoje, já que a gente está pensando na reconciliação, então, é até revisar esses nossos conceitos tão elevados, né? Ah, eu espero do Marcelo a perfeição. Aí, um belo dia, encontrei com o Marcelo e ele estava, enfim, passando uma... Aí, pronto, meu padrão caiu totalmente a respeito do Marcelo. É verdade. Não é verdade que a gente tem que o tempo todo estar revisando esse nosso padrão a respeito do outro, de exigência a respeito do outro? É verdade. Cada um tem uma vida, né? Cada um encara uma situação. Às vezes você está em cima, está embaixo, às vezes você está muito forte, às vezes você está muito fraco. Mas tem que encontrar um ponto de equilíbrio, né? De saber que nem todo dia você vai estar bem. E de abertura também. Cada dia eu vou te agradar, vou vir aqui, você vai me tratar de uma maneira que eu... espere e sai daqui. Poxa, a Marcela me tratou bem assim hoje. Daí a gente ter a reconciliação, né? Sim. A predisposição a reconciliar sempre. Mas eu acredito... Exatamente, porque nós somos dinâmicos. Cada dia nós estamos de um jeito. Mas eu acredito muito que depende da maneira que a pessoa se percebe no mundo. Né? Se ela se percebe de forma negativa, não existe nada que, que vai fazer pensar em algo positivo. Não sei se ela trabalhar muito isso, se apegar a alguma coisa que ela acredite, que tenha como valor ideal, para modificar. Aquela reconciliação consigo mesma, que eu estava brincando naquela hora, mas é necessário. Porque tem pessoa que é de mal com a vida, né? De mal com ela própria. É o primeiro caminho. De mal com ela mesma? Nossa, Rosângela, agora Mas existe. E como existe? Eu brinco que até nas relações de casamento, gente, quer dizer, eu fui casada há 35 anos. Eu percebo assim, quando você está de mal com você, que é uma expressão que eu uso, aí você atrapalha todas as relações. Parece você fica mal com o marido, você fica mal com os filhos, você fica mal com a sua ajudante, você fica mal no trabalho. E você acha que o problema é sempre sempre outro. No outro, que é o que você falou, você joga a expectativa no outro. Aí quando, graças a Deus, que eu falo assim, o Espírito Santo faz isso na gente, quando a gente cai em si, aí você se dá conta, gente, sou eu. Não era o outro, tá certo? Sou eu. A minha filha, quando tinha 15 anos, ela falava uma expressão que eu falei, mãe, é o seu tempo e eu estou no meu tempo, tá? Quando ela falava, eu caía a minha ficha. Opa, eu estou falando algo que é da minha expectativa e não do que estamos vivenciando agora. Então, eu parava, porque é como se eu fosse brigar por uma coisa desnecessária. E a gente desfaz relações por coisas desnecessárias, infelizmente. E às vezes, nesse caminho de busca pela reconciliação, passa pelo entendimento assim, eu não posso esperar do outro algo que ele não pode me dar. Mas não é porque o outro é menor que eu, ou que o outro é incompetente. Esse outro pode ser um filho, um marido, né? Uma mãe, enfim. Não é porque, é porque ela não entende, é porque ela é burra, é porque ela não é inteligente, nada disso. Não. É porque simplesmente naquele momento ela não tem aquela paciência para me dar. Não faz parte. Ela não tem aquela resposta para me dar.
ela não tem aquele carinho para me dar. Por quê? Porque nós somos um todo. Nós não somos apenas o que está acontecendo ali naquela hora. Mas também não significa que isso não possa ser desenvolvido. Sim, né? Porque sim. Tem muitos filhos e pais, enfim, dentro da família, que acreditam que, não vai mudar não. Não tem jeito não, vai ser assim, não tem o que ser feito para a gente poder reconciliar. É porque eu acho que as pessoas também esperam muita mudança. Eu sempre brincava assim, eu acho que a mudança, as atitudes mudam. A personalidade, ela tem, você é assim, mas as atitudes podem mudar, não é verdade? Uhum. Mas a gente fica esperando que o outro mude no seu jeito de ser. Mude pra gente. Aí não dá certo, entendeu? Porque o seu jeito é o seu jeito. E aí nós precisamos amar. Porque a pessoa tem preguiça de amar, né? Acha que o amar é só aquele sentimento que vai borbulhar aqui e fazer você... Ai, coisa boa. Mas amar é uma atitude, né? Eu vou amar me dispor... Exatamente, eu vou me dispor a amar você. Como Deus fez conosco. Aí se faz... Quando eu me permito ser amado também por você. É, também. Porque... É uma troca. Eu até... Você falou na oração, na hora que você estava fazendo a meditação, você falou assim, Deus simplesmente fez isso por você, né? Ele investe em você, ele deseja você porque ele pagou um preço por você. Aí eu falei, gente, a gente não ama o suficiente, a gente fica esperando sempre que o outro nos dê um retorno imediato, entendeu? A gente quer sempre agora coisa. Você tem que entender as pessoas. Minha mãe tem 13 filhos, né? Nossa. Agora são 12, que a mais velha, Raquel, faleceu. Tem um tempo já. São 43 netos e 57 bisnetos. Uau, que coisa linda. E ela sabe, ela tem 85 anos agora. Ela te assiste sempre, manda um beijo pra ela, irmã Noêmia. E é interessante que a gente passa os problemas, só que sempre que eu vou à casa dela, eu estou sempre bem, não importa o que esteja acontecendo. Mas tem uns que vão lá e passam tudo aquilo, descarregam em cima dela, só os problemas. E eu converso sempre com a Gisele. Cara, o pessoal tinha que chegar lá em casa e não contar as coisas para minha mãe, né? Mas ela tem sempre um conselho para cada um. E ela consegue conciliar todo mundo, sabe? Família grande. Porque esse não fez o que a gente estava falando aqui agora. Podia ter feito esse, podia ter ajudado esse. Ela não é assim mesmo, Jesus é bom. Eu nunca vi. E isso nós vamos aprendendo com a irmã Noêmia, né? E esses dias, eu tenho 5 filhos, né? Meu pai teve 13, não consegui chegar lá. Tenho o Marcelo com 21, Máximo com 19, Caio com 16, já fazia 17, Manuela com 15 e a Júlia com 9. Então são cabeças completamente diferentes, né? E esses dias eu conversei com a Gisele e falei, Gisele, eu tenho que estar mais junto com o Máximo e com o Caio, quer dizer, tem que reconciliar os nossos sentimentos, dar mais atenção a ele. Então é legal que você vai mudando. Que nós fomos criados sem essa conversa. Mas olha que legal que você fez. Você reconheceu, você parou e refletiu. É. Então você fez uma reconciliação primeiro com você. Comigo, pra depois ser com outro. Porque tem gente que espera chegar ao extremo, né? Nem sempre tem que estar brigado para reconciliar e para isso, para aquilo. Marcelo. Você não deixa chegar ao extremo. E a gente... Fui no shopping com eles, passei... Eu não gosto de cinema, não gosto nada disso. Mas fui com eles para dar essa atenção. Então... Ficou muito mais legal nosso relacionamento. Porque você está falando exatamente, esse o convite que a gente quer fazer a você. Aqui, você começa a perceber que a reconciliação, ela não é apenas para ser usada na hora do conflito, para apagar o incêndio. Ela pode ser, sim. Mas se ela for um contínuo na nossa vida, se a gente o tempo todo se der conta... De que no momento em que eu não preciso ter razão, eu tenho que ter reconciliação. Mas eu não preciso ter o tempo todo o meu querer prevalecendo. Eu posso sim abrir mão do meu querer pelo querer do outro. A gente precisa flexibilizar, né? Isso. A gente precisa perceber a nossa vida um pouco mais suave. Verdade. Nós estamos muito sobrecarregados, a gente não está vivendo tão suave. Por isso que eu gostei do que você falou, que a gente pode viver menos. Com certeza, é isso, a gente descobre, né? Nossa casa, a gente aprendeu isso, é só um pouquinho, não precisa de muito, não. Por isso que, não sei se foi o salmista que disse, né? Foi em Provérbios, não quero que o Senhor me dê pouco para dizer que vem reclamar do Senhor, e nem muito para que eu não venha esquecer do Senhor. A gente já fez Provérbios. É lindo, Provérbios. Você queria falar alguma coisa, Marcelo? Sim, sim. Eu acredito que a reconciliação também tem um pouquinho a ver
com a transformação daquele sentimento negativo por algo positivo. Legal. Né? Então, raiva, angústia, tristeza, a gente consegue, ao invés de deixar passar, né? Ah, briguei, ah, não, aceitei. Não, isso não está resolvido. Precisa ser conversado, né, discutido de forma saudável, né, para a reconciliação. Eu costumo fazer alguma coisa assim, quando eu sei que a conversa não vai ser legal, eu procuro dar um tempo, dar uma recolha, pensar até 1001, 1002. Sim, importante. Entendeu? Aí depois... porque às vezes a gente está naquele afã das nossas emoções, né? A gente quer resolver burburinho, tudo naquela hora. É, aí é preciso dar uma saída pela esquerda, que nem um leão da montanha, da Ana Barbera. É, eu faço isso também, Márcia. Eu tenho essa... Eu nunca discuto na hora da efervescência. Isso aí, a vida toda, eu acho que eu fui igual a sua mãe. Entendeu? Eu tento. E outra coisa que eu... Isso aí é coisa pessoal, não é nem da psicologia. Isso é porque faz parte da minha vida. Mas, tipo assim, eu procuro tentar enxergar em você uma atitude boa. Eu começo sempre pela atitude boa. Muito bom. Muito bom. E isso me desconcerta da raiva, sabe? Sim. Quando eu faço isso, isso parece que me dá uma quebrada em mim mesmo. E aí eu melhoro. Quando eu falo, eu já falo manso. Ó, nós vamos voltar assim, eu já não estou brincando. Vamos voltar brigando nessa mais. Sua ideia aí, porque é muito bacana. Muito. No caminho da reconciliação... Quando olhar ali o desenho, o cenário todo, ao invés de dar ênfase ao defeito, dá uma olhada, uma focada no que há de bom. Porque sempre tem uma coisa boa do outro, né? Sempre. Vamos para o intervalo e voltamos já já. O nosso chefe Marcelo preparadíssimo para nosso filé, nosso mignon de hoje. Já já, depois do intervalo.